estava falando para vocês sobre essas lanternas de MDF com valor bem legal e que ficam bem queridas na nossa casa. Veio assim, ó, toda desmontada, tá? Vieram duas desse tamanho e duas deste tamanho. Ela em pé, ela fica assim, tá? Eu tive que colar ela com cola de madeira, né? Cola quente não, cola de madeira. É esses sistemas de encaixe aqui, ó. Olha a mão suja de quem já tá pintando as outras, tá? Esse sistema de encaixe. Essa colinha de madeira, ela é maravilhosa porque ela fica transparente depois que seca, tá? E aí, como é que é? Elas ficam aquelas lanterninhas, tipo imitando aquelas lanternas marroquinas, eu sei que não é, né? Mas elas ficam imitando com esses vazados aqui. E você pode usar. Ah, Silvana, eu não tenho uma casa de sítio, eu não tenho uma casa colonial, né? Onde que eu poderia utilizar? Tem várias ideias muito legais. Você pode utilizar numa festa de aniversário em cima da tua mesa junto com o bolo. Você pode colocar numa sacada do teu apartamento, numa varanda da tua casa. Pode colocar ela ligada e uma planta aqui em cima. Fica bem legal também. Tá, no caso eu comprei e pretendo colocar as quatro no entorno da lareira. Depois eu vou fazer umas pro meu quarto também. Vou montar elas e quando elas estiverem prontas eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Eu amei fazer, não é uma coisa difícil de montar, ela é chata, sabe assim, tu vai colocando um lado e vai desprendendo o outro. Aí o que eu fiz? Eu fiz três lados primeiro, vou colocando essa fitinha aqui para segurar, aí depois que ela tá bem colada, bem firme, aí eu coloquei o terceiro lado e aí deu certo, tá bem firmezinha agora, tá? Vamos ver então o que vai dar daqui? Meninas, ó, trouxe aqui pra minha cozinha, né? Forrei a mesa assim com um papelzinho, aí tô usando esse Osmocolor aqui, olha como ela já tá ficando, primeira mão que eu passei, tá? De Osmocolor. Ó, como é que ela tá ficando. Bem legal, bem forte, a cor de madeira, bem carregada. Essa Osmocolor aqui, ó, Montana. Vamos ver bem direitinho a cor. Embuia, ó, semi-transparente. Tá? Essa cor embuia semi-transparente fica dessa cor. E aí a gente então passei a primeira mão e já tá mudando o aspecto da lanterna. Bom, meninas, e agora o que é que eu tô fazendo? Dá oi aí pras meninas, Samuel. Oi, meninas. Oi. Aí, agora o que é que eu tô fazendo? Olha aqui, ó. Eu já passei o Osmocolor. Aí eu tô pegando o dourado, essa tinta dourada, que eu amo, da Decofix. Pode ser aquelas pastas? Pode. Sabe aquelas pastas que deixa cromado, dourado, enfim. Aí eu tô pegando essa tinta dourada, eu tiro o excesso aqui na pontinha. Deixei um pouco aqui na tampa, tiro o excesso aqui na pontinha, assim. E tô vindo dando uma sujadinha. Não é uma coisa assim, ó, bem pintada de dourado para prevalecer o dourado. Não. Eu tô dando uma sujada para dar só um grauzinho, assim, sabe? Para dar um leve dourado, porque a peça é rústica. A gente não quer dourado predominando, mas a gente gosta de brilho. Então a gente adapta, né? Adapta para ficar no nosso gosto. Então tá ficando assim, ó. Olha que linda que ela tá ficando. Ela tá ficando um show, gente, um show. Vamos tá aqui elas, então, já com o Osmocolor passado. Algumas pinceladinhas só de dourado na frente, mas eu não gostei desse fundo. E aí, qual foi a ideia que eu tive? Qual vai ser o acabamento? Eu, em cada fundo, vou colocar um tecidinho para que ele fique bem colorido e bem alegre. Claro que a luz que eu vou ter que usar sempre fria, mas não tem problema, né? A luz fria até é mais barata, tá? Ó, vou colocar um tecidinho no fundo de cada um e vou fazer um acabamentinho aqui, onde tem essas emendas com essa fitinha. Vou fazer e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Então, as lanternas estão prontas, já colocadas no lugar. Ali
tecidinho dentro, ó. Cada um tem uma estampa diferente. Compuseram toda essa montagem aqui. Deixei todos os assuntos em madeira. E aqui então as outras duas. Espero que vocês tenham gostado.